Eu acho que uma das coisas que dá mais tranquilidade pra gente hoje em dia é você ter uma casa própria, né? Então, sabe, qualquer coisa que acontecer, sei lá, meus filhos, minha esposa, ou meu marido, enfim, é uma coisa que te dá segurança total, porque o resto você sabe que, né, se vira daqui, se vira dali, você vai conseguir. Agora, o Plano 100, indiscutivelmente, foi um dos planos que mais fez sucesso em termos de construção. Pra você ter ideia, só em São Paulo são 170... Hoje, em São Paulo, nós estamos construindo 170... Ao mesmo tempo, quer dizer, um já acabou, um tá no comecinho, mas, gente, é uma loucura, é uma coisa que fez muito sucesso, porque são 100 parcelas. Você paga assim, 8 você dá de entrada, 12 até as chaves e sobram 80 certinhas para você pagar. Com tranquilidade e tal. Agora, muitas vezes, quando a gente vai comprar apartamento, Fábio, acontece o seguinte, você fala assim, mas eu preciso mostrar pro meu advogado, preciso mostrar para alguém como que eu vou assinar esse contrato. A gente tem segurança porque não é um, enfim, não é uma documentação que a gente está acostumado. Isso é uma vantagem, foi bom você ter perguntado, porque é uma das grandes vantagens do Plano 100. Além da gente ter lá no local de vendas um apartamento, exatamente uma réplica do apartamento que ele vai receber, a gente entrega para cada um dos compradores um dossiê completo com o contrato, memorial, a documentação toda do prédio para ele ler antes de que ele assine o contrato. Quer dizer, quando ele vai assinar o contrato, dias depois... Ah, então eu pego, posso levar para casa, mostrar para o meu advogado, contador, tudo? Exatamente. Ah, quer dizer, ele tem a oportunidade de realmente ver a documentação inteira do prédio antes de assinar. E é bom demais isso, né? É um negócio que realmente hoje... Ninguém faz, né? Outra coisa, você estava falando em seguro. Existe, optativamente, para quem quiser, durante a fase de construção, uma opção de um seguro de vida, que a gente, por um valor muito barato, ele paga aquilo de forma tal que se amanhã tiver um problema qualquer, a dívida estará quitada, a família dele recebe o apartamento de qualquer forma. Perfeito. E tem também uma coisa importante, a gente fica apavorado hoje em dia, você fala, meu Deus, eu pego uma dívida dessa, e se eu perder um emprego, o que é que eu vou fazer, eu perder tudo? Não. Eles vão te dar um prazo de 6 meses onde você vai poder estacionar a sua dívida, ou seja, você vai ficar sem pagar, para depois retomar. E é óbvio que em 6 meses você vai reconstituir a tua vida e arrumar outro emprego. Geralmente melhor do que aquele que você estava, tá? Então, olha, o Montana Garden são 3 dormitórios, um bairro fantástico, que é ali City América, tá nascendo agora. Você tá aqui Perdizes, Lapa, Pompeia, passa a ponte da Anhanguera, pronto, já tá ali. Um bairro super bonito. Com 3 dormitórios, com varanda, completinho, 690 é a mensalidade, gente. 690 é só, você paga 8 de entrada, 12 até as chaves e 80 pra você pagar aí e ficar sossegado com a sua casa própria. Então, quer dizer, Plano 100 não tem nada que a gente possa questionar. Deu certo e continua fazendo o maior sucesso. Então aproveita, vai lá na Avenida Anastácio, esquina com a Avenida Mutinga. Você vê o apartamento direitinho como é que vai ser e se apaixona, se for amor à primeira vista, já é só assinar o contrato. E é fácil chegar porque é todo emplacado, tem placas, tem tudo. Ele vê a placa do Plano 100, é só acompanhar. Vendas Itaplan, telefone 8100. Liga agora. Não vai perder, não.